achou? Poxa. Number one. And the number one. Yeah. Enjoy any seafood? Right? Bichinho, escravo, meu Deus. Somos os animais, coitado. Meu Deus, quanta lagosta. Oi. Olha como é grande essa. Ralar o coco. Que massa! Ralador de coco. Peixe seco. Esse é barata. Que esse aqui? Salsas? Uau! Comprei, meu Deus! Não sou major. Boa, posso sim. Ah, tira barata, né? Pior. É, vamos lá em cima no fold. Oi. Aí você compra aqui embaixo e traz aqui pra cima pra comer. Vamos ver como é esse babado.